Fazer o quê? Vamos virar aqui, o que vocês acham? Vamos lá então, gente. Será? Qual será o tema agora? Cracolândia! Obviamente estamos nela. Eu gostei que o cara escreveu em inglês, colocou um K na frente. Falei Crack-O-Land, ok? Quase um parque de diversões. Quem não gostaria de se divertir lá? A entrada é simplesmente 20 anos da sua vida. É ótimo. Você paga na entrada, 20 anos, 40 quilos, e você pode entrar tranquilamente. Deixa alguns dentes lá dentro também. Ótimo. Alguém fuma crack aqui? Alguém não? Não? Cara que mija pelo cu? Talvez? Talvez seja no sintoma de fumar crack você mijar pelo cu. Catarina, qual o malefício do crack no dente do ser humano? Além de destruir, ainda tira todo o osso e a mucosa da parte de cima da boca. Não ficou... Tem um buraco entre o nariz e a boca. Agora vocês ficaram chocados com o crack? Agora ficou ruim o crack, é isso? Uau, que plateia excelente! Buraco entre o nariz e a boca? Nossa, jamais! Nunca mais ver minha família? Ótimo! É isso que eu quero. É só isso que eu quero. Eu moro perto da Cracolândia. Eu moro perto de uma das filiais da Cracolândia, né? Que saiu um monte do... Eu moro perto da... Eu mudei pouco tempo pra São Paulo, fui morar perto lá. Na Praça Princesa Isabel, né? Que daí virou um puto cagado. Alguém mora lá perto? Eu moro. Você mora? Rosana! Preciso de uma carona, Rosana. Depois... Eu tô bebendo, não posso dirigir. Você mora lá perto? Onde é que você mora, Rosana? Eu moro na continuação da Nortman, que é a travessa paralela da Princesa Isabel. É muito perto da minha casa. Isso não foi uma cantada em momento nenhum. Vamos transar? Isso foi uma cantada. É seu marido? Foi mal, você parece um traficante mexicano, desculpa. Não queria ofender El Chapo, que está presente hoje aqui, mas... Você que escreveu Cracolândia? Com certeza. Nem piada isso, com certeza. Longe de ser uma piada. Nada como morar perto do trabalho, não é mesmo? Mas tudo bem. Obrigado, pessoal. Boa noite. Obrigado.